Gastomem Niterói, esse peão é de 20 metros do Galego. Yeah.
nem queria fazer isso. Eu não tinha plantado o balão, ele tava com o balão 10 vezes. Um balão de vento aqui era pra ver. Os caras marcaram o balão, mas não tá nem com ele. Sabe tirar retrato, Maurinho? Ninguém. Sabe tirar retrato? Olha a boca. Mas só uma, Paulinho. Vai apertando. Vai, bandeira e balão com bandeira. Agora para. Pode parar, Maurinho. Chegou a bater alguma bandeira? Hã? É pra parar lá, na hora que cair.